Ai, aqui é a nossa plaquinha. Vamos fazer nosso ato civil. Participação política ativa de uma família brasileira que precisa ser representada pelos políticos devidamente. Queremos acabar com a corrupção, precisamos de um país justo para todos. Cadê? Cadê a manifestação, povo brasileiro? Ah, mas as filas do combustível estão super... Cadê a manifestação? Estamos aqui para manifestar, para pedir que a corrupção se vá. E cadê o povo, gente? Ah, estão na fila. Na fila do combustível para pagar o que for de valor. Então não precisa realmente baixar. Sim, fizemos até cartazinhos aqui, ó. Todo mundo aqui protestando. Quer dizer, a gente veio protestar, né? Tá faltando o resto do povo. Assim, o pessoal tá na fila de combustível. Tem que ficar na fila do combustível a qualquer preço, né? Afinal, o povo brasileiro pode pagar. Agora a gente vai pra ali pra ver o que a gente encontra. Quem a gente encontra protestando. Ó, Estela, sobe aqui, ó. Vê. Chega mais um pouquinho pra lá, filho. Vire pra cá. Aí. Vem, gente. Cadê o povo brasileiro? Cadê? Cadê esse pessoal? Cadê o povo brasileiro, minha gente? Estão nas filas. Estão nas filas para abastecer a 10 reais. Não precisa, então, né, diminuir valor de combustível, não precisa diminuir custo de vida, tá tudo ótimo. Fora Temer! Fora Temer! Fora Temer! Fora Temer!
vem pra rua, vem que a luta cresce. Vem pra rua, vem que a luta cresce. Vem pra rua, vem. Aí a PM trabalhando contra o movimento, que absurdo. Fora Temer, fora Temer, fora Temer, fora Temer, fora Temer. Aqui. Fora Temer! Fora Temer! Fora Temer!
resumir muito, eu sou horrível pra faixa. Tem que ser resumida, é tanta coisa que a gente precisa. Que a luta cresce, vem pra rua. Tanta coisa que a gente precisa, meu Deus. Vem que a luta cresce. Vem pra rua. É, segura assim. Deixa cair, não, senão mela. Mãinha, vira! Protestar, manifestar sua indignação. Ou tá tudo muito bom, tá tudo muito bem. Yeah.
Atrapalhando o movimento. A PM não, esse major específico que não tem raciocínio, não ajuda. É o major da comum comanda. Oh,